which you tell your friends about. I'm the crazy ex-girl you pretend you don't know, cause you know I could ruin your life. Rumor has it. Every day I'm looking for a way to return to the time when everything was easy to learn. Don't know when it started to get so serious. Building up an illusion of a world full of trust. Moving on when everything's gone. It's hard to be strong. Confusion in my mind, no way to turn back time. My soul in need of remedy, don't even know the enemy. When I feel out of touch, can't seem to get enough. Hiding away from everyone, I don't know where I'm coming from. It feels like it never happened, maybe just a dream. Como vocês viram, comecei o vídeo aí no lererê, já troquei aqui todo o forro de cama pra começar a semana como? Caminha trocada, forrinho limpinho, tudo cheiroso, tô usando aqui ó, essa mantinha, e a caminha da semana é essa, gente. Ai, que graça, né? Perfeito, tudo limpinho, ai gente, que cheirinho de amaciante, sabe? Muito bom. Como vocês podem ver aqui, gente, esse colchão, ele é bem mais baixo que o outro que a gente tinha. Na realidade, que a gente tem, né? Ele tá ali no quarto do Kal-El. A gente tá testando o colchão porque o Wesley tá sentindo dor nas costas. A gente tá testando ver se é o colchão ou não. E não é o colchão, gente. O problema tá nas costas dele mesmo. Ele vai ter que... ele vai ter que ir no ortopedista ver o que tá acontecendo, sabe? Porque a gente tava com outro colchão, que é o que tá ali no nosso quarto, que é um no quarto do Kal-El, que é um colchão ortopédico, e mesmo assim ele tá sentindo dor nas costas. Aí eu falei, ah, é o colchão, vamos trocar. Aí pegamos esse daqui e colocamos, mas não é não, gente. É as costas dele mesmo. Chega nas costas, meio que ai, ele sente muita dor. Daí ele vai ter que ver, gente, o que tá acontecendo, sabe? Aí aqui, ó, tudo ok. Aí eu vou levar esse forro de cama lá pra fora, que eu já vou lavar. Porque eu não gosto de deixar forro de cama no cesto, sabe? Ocupa muito espaço. Aí deixei aquele tapete ali que eu quero pôr ele aqui, porque ele é fácil de limpar. Então, deixei ele ali que eu quero pôr. Aí o robô aspirador tá aqui, que a gente vai deixar ele aspirando o quarto, sabe? E é isso, gente. Daí o paninho eu vou passar amanhã. Vou passar amanhã aqui no nosso quarto e no quarto do Kal-El.
Já saiu aí no canal o vídeo da transformação, entre aspas, né, da nossa sala. A gente fez uma decoração usando as coisas que a gente já tinha e ficou assim, gente, perfeito demais. Então, agora, é no mesmo dia, vim aqui pro quarto que tinha muita roupa nossa pra guardar, gente. Nossa, tinha muita roupa da viagem que a gente lavou e, nossa, tinha muita coisa. Aí conseguimos guardar tudo, só que daí o quarto do Caleb tá de ponta cabeça, que daí tem as roupas dele, né? Tem o colchão, que tá ali no chão também, que esse final de semana meus pais vieram pra cá, então eles usaram. E a gente quer desmontar o berço do Caleb, né, que é o berço cama, porque acabou que ficou muito alto, a gente não vai pôr o Caleb, que a gente tem medo dele cair. Ele sabe descer da cama, sabe descer do berço, mas ele se mexe muito quando tá dormindo, sabe? Então, pra não correr o risco, né, gente, de cair, a gente quer pôr uma cama montessoriana, que é aquelas camas baixinhas, que fica bem linda, sabe? Então, aguardem os próximos capítulos, porque o próximo cômodo a ser decorado será o quarto do Kaleo, que a gente vai usar as decorações que a gente já tem, claro, né? E montar a cama nova dele. Mas, enfim, gente, eu vou juntar essas coisas aqui, ó. Eu até pensei em passar uma vassoura, mas acho que eu vou deixar o robô aspirador aspirando aqui. Gente, ele aspirou muito bem mesmo. E eu não sei se ele dá altura direito debaixo da cama, mas eu vou deixar ele aspirando aqui e vou tomar um banho, gente. Eita, coisa boa, né? Vou levar essas coisas lá pra fora. Erguei aqui o tapete, que eu vou pôr ele amanhã. Esse tapete aqui, ó. Vou pôr ele amanhã, assim que limpar o quarto do Kaleo. Eu limpo aqui também. Deixa ficar tudo limpinho aqui pra dentro. E limpo a cozinha também, né? E já fica tudo ajeitado. O Kaleozinho acordou da sonequinha dele da tarde agora. Então, tá. Troquei ele, tá ali na sala brincando com o Wesley. E é isso, minha gente. E pra não perder o costume, já deixa aquele gostei lindo aqui no canal, tá bom, gente? Que isso ajuda muito, muito, muito na divulgação do canal, a novas pessoas conhecerem o canal, tá bom? Compartilha aí com a família, me acompanha no Instagram, que eu tô sempre por lá também, tá bom? E é isso, bora continuar o vídeo. No dia seguinte... Oi, minha gente, bom dia! Coloquei vocês aqui em cima da torneira, fiz uma gambi pra não cair. E eu vou fazer uma umectação com óleo de coco, gente. Quem aí é da época que eu fazia muita receitinha caseira, gente? Eu amo fazer receitinha caseira, né? Mas meu cabelo tá precisando de uma umectação. Então, e umectação é uma coisa que a gente precisa estar fazendo, né, gente? E eu gosto muito de usar óleo de coco. No frio, o óleo de coco ele fica assim, ó, consistente, tá vendo? Mas em contato com a pele, ele derrete. Então, o que eu faço? Eu abro assim, ó, né? O caminho... Pego aqui com a espátula e vou aplicando, tá, gente? Faz um pouquinho de sujeirinha, faz. Mas é pra um bem maior. O óleo de coco, ele é muito, muito bom pro nosso couro cabeludo, tá, gente? E pro comprimento também. Então, você pode passar no comprimento do cabelo e no couro cabeludo. Eu amo fazer umectação. Sempre gostei muito de fazer. Sempre fiz muita misturinha caseira. Teve várias lindonas que chegou no canal através desses tipos de vídeo, né, gente? E, gente, o óleo de coco, ele não é bom somente pro couro cabeludo, tá? Ele é bom pra pele toda, rosto, corpo, ele auxilia no combate a estrias, pra quem tem estrias, viu, gente? Nossa, ele é muito, muito bom. Pesquisem, gente, sobre o óleo de coco pra vocês verem o quanto ele é maravilhoso pra pele em geral. Já fiz aqui a aplicação do óleo de coco, tá até, tô até com a testa oleosa, porque daí vai escorrendo, né, gente? Aí aqui também pingou, ó, e já... desmanchou, né, que ele tava consistente, agora ele ficou líquido e um pingo aqui. Depois eu tenho que pôr um pinguinho de detergente pra, antes de lavar, né, pra sair a mancha do óleo. Mas é isso, gente, vou deixar agir aqui, a gente vai mexer no quartinho do Kaleo e eu vou deixar agir até a hora de tomar banho. Não tem problema, tá, gente, até uma hora e meia, pode deixar no cabelo sem problema, até porque o óleo que eu uso, ele é o óleo de coco natural, extra virgem, tá, gente? Então tem que ser um óleo muito bom, que vem nesses potinhos de vidro, você compra em celeiro, se eu não me engano tem em mercado também, tem gente que usa até pra cozinhar. Mas é isso, tá tocando um hininho bem baixinho, porque o Kaleozinho começou a dormir a sonequinha dele agora, a primeira sonequinha do dia. E simbora pro lererê. Gente, o quarto do Kaleo se encontra assim. Eu fiz um ninho gigante pra ele dormir aqui no colchão. Aí tem fralda dele aqui, tem macacão que a gente tirou ali. Esse ninho, aí ele dorme aqui no meio, sabe? Então é bem legal. Aqui tá aberta a janela. E tá assim, porque o pai e a mãe, eles dormiram aqui em casa, né? E daí ficou aqui o colchão. Olha a altura desse colchão, gente, é muito alto. Pra vocês terem noção, é quase aqui da altura do bercinho, sabe? Só que aqui tem espaço, então o Kaleo, ele senta, aí ele desce. E aqui é mais estreitinho, eu morro de medo dele cair. Então a gente vai desmontar esse berço. E até chegar a cama dele, eu vou deixar esse colchão aqui pra ele ir usando, sabe?
Então é isso, gente. Eu tenho que guardar essa foto aqui também, ó, porque o porta-retrato dela quebrou. Então, quebrou na mudança, sabe? Então ficou ali. Depois eu vou comprar um outro. E aqui, gente, olha o tamanho do pezinho de quando nasceu. Árvore da vida do Kaleo, né? Ai, gente, que delícia. E é isso, galera. Eu vou organizar aqui, mostrando pra vocês. A gente guardou roupa e ainda ficou essas roupas aqui, ó, que eu preciso guardar. Tá vendo? Na realidade é a blusa do Wesley, que é grandona, né? Então tá aqui, preciso guardar. E aqui tem roupinhas do Kaleo que eu vou guardar também. Já estão dobradinhas, é só guardar. E simbora, gente, dar uma organizada aqui, porque tá daquele jeito. E aqui tá o bercinho dele, né? Tá sem o colchãozinho, dele na sala, que ele tá dormindo nele. Porque daí eu coloquei dormir na sala pra gente conseguir mexer aqui. Então esse bercinho a gente vai, por enquanto, deixar ele assim, né? Montado, que ele usa à noite. Mas assim que chegar a caminha dele, eu já quero começar a migrar ele pra dormir no quartinho dele, sabe? E é isso, gente, bora lá. To be daring, baby, dance the night away. I let my head down if I want. Don't you just get tired chasing fame and being pretty all the time? Doesn't sound like fun. You can do better. Let me show you what a good time looks like. You can do better, so much better. If I want, let yourself be free and maybe you will find that there is more to life than being pretty. Honey, let's just face it, you can do better. Let me show you what a good time looks like. You can do better, so much better. Gente, deitamos o colchão aqui novamente. E eu tava falando pro Wesley o tamanho que é esse quarto. Não dava pra ter noção. Esse colchão, ele é um colchão queen, tá, gente? Olha o tamanho dele. Aqui, vamos supor que daria pra pôr uma mesinha de cabeceira aqui ainda, se fosse uma, tivesse na cama, no box, tamanho normal. E daí ainda sobrou todo aquele espaço pra mexer no guarda-roupa tranquilamente. E todo esse espaço aqui, minha gente. Olha isso. É muito espaçoso esse quarto, gente. Vocês não estão entendendo. Aí, igual eu falei, esse colchão ele vai ficar aqui por enquanto, tá, gente? Mas é provisório. Ele vai sair, vai entrar uma cama solteira, montessoriana, aqui, né? Pra facilitar, então vai ficar mais espaçoso. Esse bercinho, logo a gente vai desmontar ele, vamos guardar também. E o berço, né? Que virou berço-cama, mas enfim, é o berço mesmo. A gente vai guardar também, tá, gente? Então é isso, por enquanto vai ficar esse colchão aqui. Como ele é bem alto, o Kaleozinho vai dormindo aqui, né, sonequinhas da tarde, durante o dia, até a sonequinha quando inicia a noite, ele dorme aqui, e depois a gente põe ele no bercinho, né, lá no nosso quarto. Então, por enquanto, é isso que a gente tá fazendo, sabe? Mas, futuramente, né, em breve, dias próximos, aguardem que vocês já vão conferir, vai ser a cama montessoriana aqui. Então, eu tirei o lençolzinho que tava, e vou pôr um lençol novo, eu passei um pano aqui, esperei secar pra deitar o colchão, né? Então, é isso, gente. Eu vou organizar agora essa baguncinha. Eu vou forrar a cama aqui, vou pôr um cobre-leito pra deixar bonitinho, sabe? Pra ficar mais bonitinho mesmo. Deixei um pouquinho afastado da cortina. Ela tá um pouco meio que amassada, mas não tá encostada, tá vendo, ó? É que a cortina, por si só, ela é mais fofinha, né? Mas é pra não deixar muito pra lá e não deixar uma brecha aqui. Eu deixei assim e vai ficar assim por enquanto. E agora eu vou começar a organizar, guardar as roupas. Depois eu vou forrar aqui o colchão. When you leave.
want you to stay. Now I'm here alone. I hate this party and I don't know anyone. We get drunk and we fight, but I forgive you although you drive me crazy. I want you to stay. Deixa eu mostrar aqui pra vocês como que ficou. O chão tá secando, que eu passei um pano, né? Limpei ele. Deixei aqui do lado o puff. Esse puff ele veio junto com o nosso sofá. E aqui ficou assim, gente. Ali tá o bercinho portátil, que em breve, em nome de Jesus, a gente vai desmontar ele. Porque o Colezinho vai começar a dormir aqui no quartinho dele, né? Lembrando que não vai ficar assim, tá, gente? Isso aqui é um colchão que a gente usava na nossa cama. Que como ele é bem alto, tá vendo? Dá pra usar assim, mas ele vai sair daqui. A gente vai pôr uma cama de solteiro aqui pro Caléo. É modelo montessoriano, que é aquela bem baixinha, tá? Aqui, gente, eu coloquei a cabeceira do berço, né? Pra... Enquanto o colchão tá aqui, eu vou deixar assim, porque daí a gente consegue guardar ela aqui, não corre risco de estragar nem nada. Mas depois a gente vai guardar essa cabeceira em um outro canto e eu vou compartilhando com vocês. Então, olha lá no espelho. Gente, ficou parecendo uma cabeceira. Ali tá o bercinho portátil. Deixei um espacinho lá, não encostei na parede, mas ficou assim, gente. Aí o puffzinho aqui, ó, como se fosse uma mesinha de cabeceira. Olha lá pra vocês verem. E daí o bercinho portátil tá ali, né? Eu preferi deixar ele lá do que aqui. Porque aqui ia trancar um pouco a passagem, então eu deixei lá, que a gente usa menos, né? E, gente, olha, confesso que eu gostei, já fico idealizando aqui como é que vai ficar a caminha, né, do Caléo montada. Aí aqui ficou a cômoda, tá vendo? Tá sem decoração ainda o quarto do Caléo, viu, gente? Ó, a única coisa que tem aqui em cima é esse nominho dele, que eu comprei quando eu tava grávida ainda, eu comprei lá no Três Pinheiros. Então tá aqui, a gente quer pôr prateleira aqui, que ele tem duas prateleiras que eu comprei especificamente pro quarto dele, quando a gente morava na outra casa. Quando montamos o quartinho pra esperar ele, sabe? Então, preciso decorar o quartinho dele. Mas a gente só vai decorar assim que chegar a cama dele. Então, deixa eu mostrar daqui pra cá pra vocês verem, ó. Então, nessa visão ficou assim. Isso aqui são as coisas do berço, né? Deixei ali o colchão, como ele é alto, ele segura super bem. A cabeceira só vem pra frente se puxar o colchão. Então, ó, gente. Por enquanto eu vou deixar assim, né? Igual eu compartilhei com vocês, que assim que chegar a caminha dele, a gente vai tirar esse colchão daqui. E é isso, gente. Então, aqui ele consegue dormir, né? As sonequinhas dele do início da noite, as sonecas da tarde. E se porventura vem alguém, tem um canto pra dormir também. Troquei lençol, coloquei esse cobre-leito. Deixei a mantinha dele aqui, que a gente cobre ele quando ele vem dormir aqui, né? E, gente, confesso que eu gostei bastante do bercinho dele aqui. E é isso, galera, ó. Quartinho... tá indo, gente, logo, logo vai ficar 100% tudo arrumadinho, vocês vão conferir, eu vou compartilhar tudo aqui com vocês. I wake up from the sunshine on my face, so dehydrated, don't know. Gente, tava até comentando com o Wesley o tamanho desse quarto. Gente, sério, me surpreendeu o tamanho dos cômodos dessa casa. Quando eu via eles vazio, eu não imaginava que eles eram tão grandes. Essa cama é queen, né? Esse tamanho desse colchão. Então, sobraria esse espaço aqui se não tivesse esse bercinho. Gente, dá pra montar um quarto da hora aqui, assim, né? Por causa do tamanho. Aqui tem a cômoda do Caléo, ó. Tá vendo? Gente,
Nossa, eu assim me surpreendi de verdade com o espaço, sabe? E é isso, galera. Eu me surpreendi real oficial com o tamanho dos cômodos. Eu achei que as minhas coisas iam ficar muito, muito apertada. E era uma das coisas que a gente segurou para não vir para cá antes, era isso, sabe? Que vai ficar tudo muito apertado, muito aglomerado. E não, gente, real, me surpreendi muito. Enfim, vou finalizar o vídeo por aqui. Eu tenho roupa lá da máquina que eu preciso estender, pôr mais uma remessa para lavar também. Vou aproveitar e vou lavar meu cabelo, que já ficou aqui na umectação, né, do óleo de coco. E é isso, gente. Espero muito que vocês tenham gostado do vídeo, tá bom? Não esquece de deixar seu gostei, de se inscrever aqui no canal. E até amanhã. Um beijo. Tchau! Even if you tried, you wouldn't.